Vai na frente. Bandito e berra também. Caralho, tio. Você fica quieto aí. Você não pode. Ei, Osama, tá dando trabalho aí com a jaqueta, caralho. Só passaram em cima de moto, só. Ô Zan, dá trabalho não, caralho. Os caras passaram em cima sem dói. Quem que passou em cima? Você. Valeu, Lucão. Vai com Deus, boa viagem. Tchau, tchau. Vamos registrar a saída do Lucão aí. Aqui, ó, Lucas Mind. Bandidona. Tchau, tchau. Bandito de berra pra caralho também. Salve! Vamos registrar a galera aqui. E aí, terrorista? É nóis. Obrigado a visita aí, Osama. Mais uma vez. Ó, não combina, hein, galera? Não. Só uma. Bonito, né? Só uma. Aí já é pra correr, né? É. Ó a ninjona aí. Lá na última, corta mais o bem. Na vinda. Bota andar com a lei inclinada. Aí sim, né? É, o Jet não tá fraco não, hein? Parabéns pela ninjona aí, viu? É, você pilotou, hein? Linda moto. Essa eu tive o prazer de pilotar. É, né? É o Marcião aí. Filmando a garagem da minha casa aqui, ó. É nóis, Apresentando minhas motos aqui pra Afonso. As motos do Marcião aí, ó. Tá tudo aí. Tá fraco, moleque? Vamos filmar aqui as motos do Marcião. Tem até RD, hein, Marcião? Ah, essa daí é meu xodó. Tá bom. Você vai deixar o Paulo dar um rolê hoje, pessoal. O Paulão, cadê ele?
Ó, a XJ terrorista aí, ó. Essa é a famosa Valentina. Aí sim, Osama. Só tem que trocar esse tanque aqui, ó. JF o caralho. A sua não é F. Né, Pascoal? É Pascoal, é Pascoal. Well. Olha o escapão direto da Bandit aqui. Essa é a carburada. Umas mulheres também, né? Falou, galera. É nóis. Aí, Marcião, quarta gira aí pra nós. Ó, tá ruim aqui? Tá começando. Tá ruim aqui então? Aí sim. Ó o GB aí. DJ GB. Tá brilhando? Tá brilhando? Tá. Ixi. Ó os caras, mano. Tocando terror aqui. E aí, gente? E aí? Tá bom aí ou não? Uma Coca Zero. Zero, porque Não dá nada. Você ligou meu celular lá? Não liguei, cara. Tá ligado? Ela caiu assim, ó. O jeito que ela caiu, vai falar. Ela só olhou, Tá louco demais. Dá pra mim. Filma o seu colega. Agora sou eu. Ela chega agitando. Fala pra ele. Ele vai pegar ela daqui a pouco, vai dar um tiro na porta. Tá com medo de puxenou, imagina pôr um escape nessa moto. Aí sim. Falou, Jet. Valeu. Abração, velho. Valeu, vai com Deus. Falou. Fui. Valeu. Falou, mano. Aí, galera, beleza? Só pra deixar registrado aqui, beleza? Já deixar um salve aí pra vocês. Salve pra você, Afonso. Valeu, meu brother. É isso aí, tamo junto. Falou, Afonso. É nóis. Foi.